Fala galera, beleza? Aqui é o Guto 22 e hoje vamos de novo aqui no Magic for the Win. Estávamos com 800 dólares, agora já estamos com 4, com 840. E estamos ganhando, galera. Estamos lucrando. Vamos tentar chegar aqui nos 1.000 dólares para a gente finalizar esse vídeo. Então vamos, ó, já, vamos colocar 85 dólares agora. E vamos sair no 1.2. Tá meio perigoso. Crash alto, crash alto. Vamos até 1.2. Olha lá. Já crashou no 1.00. Então vamos colocar 86 dólares. E vamos sair no 1.3 agora. 1.3. Vamos lá. É isso. Beleza, 780 dólares. Tá. Crashou no 2.89. Vamos colocar sem nada aqui e vamos começar esse upgrade, velho. Nós precisamos chegar nos 1.000. Vamos lá. Bora. Vamos até 1.7, vai. 1.7, beleza. 850 dólares. Foi bom, crashou no 2.19. Vamos colocar aqui de novo. Vamos até 1.5 agora. Bora. Vai. 1.5. Bom, já estamos nos 900. Falta só 100 dolinho. Mais um azul aí alto. Beleza? Mano, agora vamos baixinho. 1.10. Vamos baixo. Baixo 1.10. Beleza. Até quanto que vai? 2.18. 2.18. Não sei nada agora e vamos ganhar isso aqui. Falta só 100 dolinho. 1.00. Beleza. Vamos de novo. Vamos agora. Agora é a hora. Temos que chegar nos 1.000 dólares. 1.000 dólares. Ajuda nós. Vai. Vamos chegar nos 1.000 dólares agora. Vamos até 3x. Vai, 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 vai. 3x. 3x. 3, 3. Fechou. 1.029 dólares, galera. Era isso. Então bora lá pro vídeo agora. Bora, Higgs. Bora, bora. Você tá com a C4, velho. Nada meio, Tiba. Ele tá perto, ele tá. Você vai passar a tática, Ricão. Aham. Vou. É. Você não tá mais passando tática, até só até nos 3 por round. pugs. Só nos pugs, Ricão. Você vai ser o in-game leader dos pugs. Ó, tem um fundo. Piche, piche. Cara, foi pro piche. Bora, bora, vamos lá. Let's go. Vou no bomb lá, Blundin, blundin, blundin. Ah, caminhão, velho. Caminhão pro bomb. Morreu. Hoje trabalho com investimentos, sou sócio de escritório de investimentos e as pessoas investem melhor. Ah, é isso, é isso. Galera, vou pra ligação. Então eu vou fazer molotov e cimento. E uma smoke no bomb. Smoke balão, hein? Sai, liga, sai, liga, sai da porta, liga aí, mano. Nossa, tá. Ah, mais outro liga. Passa, Paulo, passa, Paulo. Aí entregamos o AK e o round. Tem liga? Tem, tem. Tem. Já tá. Passou, passou. Boa, Gê. Ó, vai ter um cara cimento de AK. Boa. Cimento, ó, cimento. Cimento, cimento. Toma bomba no pé. Nossa. Tá cimento, vai. Você vai girar. Sim, vazei, vazei. Tô indo pode lá, girar, tô indo pode lá. Girar. Ah, tá. Vou plantar perto.
Não tem dia ainda, galera. A gente tá verificando o mercado. Acho que tomou HS, hein? Rua, rua. Aí o GW ensinou. Ensina, GW. Smoke bomb. Sai, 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 sai. Não trava. Banguei bomb. Só cola. Dois meio. Deu caverna já. Era tudo meio, né? Parece. Vão sair da mesa. Já é um jeito. Mais CT, cara. Os caras pegaram AK, né, G? Pegaram, pegaram. Tem um meia life. Era isso. Ó, Guto, como vai? Ah, calma aí, Tiba. Vem o walk que os caras tão sujos, mano. Eita! Mas o cara não é. O cara não se contenta em fazer eco, ele tem que comprar uma Eagle, né, mano? Vai final, né, mano? Não, não, não. Vamos. Para a mira. Bango. Banguei. Pezinho, Rix. Não, não. Era o cara varal, o filho dele. Ele tava varando. Sim, sim. Tinha um embaixo do pezinho. Varei pra caralho. Fazer um smoke. Cell. Fiz um smoke cell. Tô cego. Se vamos quiser entrar no sapão, sim, sim. Tem água. Me dá um pezinho. Pega um pezinho aqui, Ricão, rápido. Aqui, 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 aqui. Tóxico, mano. Pega esse cara tóxico. Não tá tóxico mais. Tóxico aí, embaixo da água. Morreu. Água, água, água. Morreu, boa. Morreu. Costa bom, costa bom. Eu pego, pego, pego. Abre, abre. Não, vai lá. Tá zoado, tá zoado, tá zoado, mata aí. Ponte, ponte, ponte. Ai, que bosta. Perdeu. Pegar o tóxico só, só pra um. O ah, outro não, já tinha que ter entrado. Na cabeça de geral é pra. Não, o sapão entrou. O sapão entrou, tem que ir, mano. Fiz uma flash cimento. Boa. Boa, boa. Peguei liga. Just go, guys. Tô indo pro fundo. Passei piche. Fazer um smoke banco. É isso. Molotov caminhão. Peguei base. Tá na base, seu pobre. Banco, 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 galera. Tomou. Tomou um tiro de AK. Menos 27. Microphone muted. Ô, nossa, PV Vidal. Lixo, lixo, lixo. Liga. Não um balão não. Terminou semente, deu pra semente. O cara tava na banheira. Nossa, mano. Tem um cara sapão. Ô, Guto, lá, fica véio. Atirando em mim. Ah, esmocaram. Eu faço uma flash, G. Não. Depois é smoke. Tem um AWP já. Prende. Eu vou entrar no sapão aqui, fala aí, laranja. Deixa eu fazer uma flash, pera, Ricão. Não. Não, eu fiz uma flash pro GW. Boa. Pro GW água. Claro. Tá bom, entra aí. Kings ali. Cimento, cimento. Ai, tá lindo. Cimento pra esquerda, cimento pra esquerda. Dois cimento, então. Cimento pra esquerda. Bangou. Sobe, então, os dois estão aí, sim. Eu fiquei, eu vou pegar esse cara.
Tá. Rodou rua, não. Tenho aqui ainda. Água. Mais um. Caralho, vieram os dois. Os sócios, né? Aí chamou pra baia. Aí deu aula, aí dançou, mano, dançou. Tesouro direto e tal. Tudo, velho, o que for mais rentável. Tem ligação aqui, smoke ligação. Vai ter dentro da liga, galera. Eu não passei smoke. Vamos pegar esse cara da ligação, velho. Cola aqui comigo, bora, vem. Banguei. Ligação vazia. Dois. Boa! Caralho, cara, mano. Linda, tomou tiro. Mano, é muito, cara, muito absurdo. Boa, assim, tipo, um papai na smoke. É isso aí. Vamos lá, eu vou smoke ali. Só vai. Pode fazer, já vou lá. Vou ser aqui, ó. Tá no perto. Já tá no bom. Tá dentro do banheiro. Tá no bom. Nation it. Bang. Vai pro default? Sim, default. Dando pé no lixo. Tem um banco. Tá aí, eu saio do pé. Pangar uma pro banco, banguei lead. Vai. Eita. Nice, velho, nice. Fiz um smoke. Eu vou fazer um smoke na ponte. Dominaram o cimento deles, mano. Cuidado aí, Luigi. Nossa, muito do lado aqui. Caramba, sapão. Tá morto. Pego. Vou voltar pra marcar a liga, não tem nem marcando. Tá bom. O azul tá onde, mano? O Hicks. Away. Voltei. Vamos B. Eu vou fazer um smoke na ponte, velho. Ah, aonde? Eu vou fazer smoke bomb. Ajeita na esquerda. Tá, faz a bomb. Mano, nós vamos comer cimento, tá? Nós vamos comer cimento, fechou? Vamos também top. Ah, cimento? Nós vamos comer cimento. Vai, banguei uma água. Vai. Ai, merda. É, cimento, velho. Caramba, ele cagou, mano. Duas balas, um HS no spray. Vamos rushar fundo, velho. Cinco. Bora. Nossa, não, é incrível. Banguei, bora passar. Eu vou andar. Voltando. Ah, calma, tem que matar esse cara. Xixi do cara. Tá, cego. Abriu. Tá aqui na boca. Agora tem que parar. Pega essa W aí, Tiba, não quer não? Ou eu pego? Pode pegar. Agora é só olhar a costa pra mim. Fiz com o botão direito, velho. Essa bang. E o piche? Tá nada. A C4 tá lá. E C4? Nossa, os caras smokaram duas, velho. Vamos fundo mesmo. Só esperar a smoke. Esperar mais uns 20 segundos. Vamos lá pelos 40. Bora. Eu vou entrar de AK, só vou tentar pegar alguém de... Viu? Não, eu fiz com o botão direito só. Pulando, galera. Bicho, banheiro. Comendo, com o direito. Não. Caralho, mano, cadê minha casa? Todo round eles dominam. Vou fui lá uns 4, 5 rounds já. Eles estão fazendo liga? Então vamos meio e vamos comer essa. Vai pegar esse alto, essa liga por trás. Vou passar. Também, velho. Tá balão, mano. Banheiro, bicho. Caralho, mano, é impressionante. Peguei. Eu tô atrás, eu morro antes, Ricks. Mano. Bora, só veio uma bomba. Lixo.
travadinho, estranho. T-bomb fire. 1v1 situation. Linda. Coping. Nossa! Oh, deu pé, mano! Shot, caramba! Ai, tá de sacanagem, velho. E o chat, Ah, GW. Putz, tá on fire, mano. É o IGN, velho. Bora, bora, bora. Agora, pra gente dar o reset nos caras. Sim, sim. Eu apago a mão, vai. Paguei uma reta. Dá do bomb de alto. Vai, galera, precisa dominar. Se não dominar, fudeu. Correu pra água. Tô cego, Cego. Água, água, do água. Água e outro bomb. Água e bomb. Água morto. Eu acho que tem outro na smoke. Moquei uma pro céu. Tá bom. Alguém tem flash pro sem saída aqui? Tem smoke. Deixei outro aí. Tá bom. Aí, eu sei, eu sei, eu tô muito cego. Vamos pro céu, banheiro. Alguém mira a cimento, por favor. Tá bom. Costas, um costas. Cimento é meu. Costas, eu miro o céu aqui. Tá, cimento é meu. Um céu. Tapão. Tapão comeu. Tapão. Abrindo. Tapão redondo. Tem Alp. Ah, eu dei aquela. Onde tá a Alp? O Luidão procurando uma arma lá. Eu jogo no braço, o Nerons. Não, entendi. Não, então falou já foi. Dois cimentos, mais dois cimentos. É, para um bom. Ai, meu Deus, matou, mano. É, eu tava atrás de você. Mano, como é que pode isso, velho? Eu saí do spray, velho. Não, eu tava atrás de você, varando você e o cara. Eu dei assist te varando e o cara me matou, velho. Mano, como é que pode isso, velho? Vamos já. Passa, passa de novo. Tem um cara na smoke aqui, eu acho. Ai, minha dois. Dois. Ai, velho. Peguei. Boa. Mano, vamos B, vamos B, vamos B. Bora B, bora B, bora B, bora B. Já vem rápido, já vem rápido. Calma aí, que eu tô dando reload. Ah, horrível, mano. Essa aí saiu na... uma one way. Discovery Channel, bomb, né? Discovery Channel, sim, sim. Eu vou matar esse cara, mano. Vai tentar, né? Em bala, mano. Tô de AK, né, G? Em bala. Ensina, Gutinho. Ensina, mano. Fazer uma flash no fundo aqui. Eu fiz a banda. Nada fundo. Boa, Ricão.
Linda, Rex. Fizendo smoke e banco aqui, ó. Tá. Foi banco mesmo? Ó, a smoke do cara. Quase, velho. Cadê seu sub, pô? Ninguém meio. Tô passando fundo rápido aqui. Na hora que eu pra tem um miado ponte. Chegou a K e a C4. Água, água, miado. Água, água, miado, água, miado. Olha só assim. Mano, como? Ai, caralho, velho. Água... Ele não pegou a K. Água, não, miado. Ai, caramba. Eu saí andando e atirando, mano. No cara, você viu, GW? Vi. E aí, Paulo 10? Tá, mas tá de boa, Pocoyo. Só de você estar na live já tá bom demais. Vamos ver. Valeu. Vamos ver quanto que eu tirei do UAS. Eu acho que eu tirei 52 dele. 2 hits. Ou 81. Eu tirei 87 dele, mano. Deve ter chamado. Ele tá WP de bolso, cara, tava, velho. Chama CZ. Caiu quadro. Passou 2. Basei. Balão. 2, nossa, mas daí, peraí. Ah, tá bom, veio fundo, veio fundo. Tá comendo aqui. Bota, Chiba. Microfone. Volta. Parou o barulho. Tá. Estão voltando caverna. Caraca, mais um. Parou lá na barra. Linda GW! Ensina os caras, velho. É isso aí, mano. Ensina, velho. Um liga. Quem liga? C4? Um liga, zoado. Uns 4 liga. Não. Tá na liga. É facilidade. Nice, velho, nice. Boa. Dois gols aqui. São Paulo, depois você vai pegar liga ou vai pegar balão? Okay. Eu vou junto com você, Ricão. Banguei uma. Tem nego pra ligação. Subiu, Ricão. Pega ele. Boa. Nossa, que susto, velho. Eu vi um bomba já? Só. Não. É, eu falei que tinha liga. Pode ter passado um. Pode ter passado tem, rua, tem velho. Ele vivo. Esse papo pode ter passado, velho. Ele não jogou junto. Aí, liga. Saiu da liga, me pegou, voltou liga. Boa. E aí, Ricão, o cara tava cego? Aqui, ó. Tava cegaço, velho. Linda, mano. É isso. Tava, velho. É quinho seco. Já buscando a próxima aqui, ó. É um piloto. Eu tô de MP9. E aí, Tibis, salve, meu querido. Não queremos Detona Academy no momento. Sinto muito, ó. Mucho. Eu bango, Ricão. Banguei. Nossa, eu. Outro clear. Caralho. Nossa, balão. Mano, como assim que eu não peguei esse cara? Balão. Ah, Luigi. Linda, Luidão. Você que fez a molo, Rix? Sim, velho. Nossa, eu queria muito rushar a fonte, eu não consegui por causa da sua molo, mano. Aí eu fiquei preso. Eu sei. Quando você falou, eu vou flechar, eu falei, ô, Rix, o BLK te mandou um salve, falou que é teu aluno. Salve, BLK, tá ligado. Muita gente boa, velho. Bora.
Da hora ele tá assistindo. Vou pescar meio aqui, Luke. Vai, vai, vai. W meio. Tem nego pra ligação. Passou aqui. Tem um pro fundo, mano. Nossa, mano, não acredito. Tem um pra ligação. Vou voltar fundo, velho. Eu tô a solo, supá. Para isso que eu tenho. Throwing flashbang. Peguei dois caras pra ligação aqui, velho. Tá bom, né? Tô muito sujo jogando. Tá sujeira. Muito sujo. Tô no esgoto dominado. Ligação de Alp, velho. Cadê esses caras? Caverna, velho? Ou liga de Alp? Viu aí? Viu aí? Ai, balão, toma HS. Boa. Era isso. Morreu. É o Alp agora, tinha um Alp deles. Tô pegando fundo. Tá. Eu acho que ele tava pra ligação. Parquinho, parquinho de Alp, velho. Go, go, go! O burst tá meio. Ó, vocês estão em dois. É, então. É isso. Dominando. Domina esgoto. Não vi nada esgoto. Ah, tomou na perna. Boa, Guto. É, lógico. Team play, lógico. Alp TR, Alp TR. Fiz uma bang, Tiba. Vou pescar meio, Guto. Ok. Tá bom. Vou sapão aqui, vou roubar o tanque da. Tem aqui. Boa. Não tem mais, não tem mais. Não tem mais, velho. Consegue. Não, eu tô aqui. Tu caiu, acho que foi mal. Placa. É, fundo. Parquinho. Tá fonte. Dá. Vou ficar na B, velho. Tem nego. Tem dois ou três fontes, mano. Dois ou três. É, passam os três. Vem. Fonte, eu tenho, tá um Alp, tem um Alp. Os caras estão lá pra trás. Tira a cara. Muito europeu. Mas aí fiquei sem tag. Acho que era o Alp agora. Deve estar fundo de Alp. Nada a fundo. Ah não, mano. Flashbang. Nada a fundo. Olha só a noção. Olha a noção do PAP, mano. É isso. Já cria lobby aí, cria lobby. Mas cria só essa, velho. GW, Guto ou Hicks, vocês têm o Steel na Steam? Não. Lega? Não, ninguém não tem? Tenho. O Chilega, acho que não, velho. O pessoal deu a ideia dele completar pra gente a Liga Pro, que ele não jogou campeonato, né? É, pode verdade. Ser boa. Uhum. É uma boa, né? Uhum. Ótima ideia. Pra falar com ele, velho. Entra aí no lobby, galera. Vou entrar aí e vou pegar um pão ali. Vai pegar um pãozinho, Luigi? Pô, faz tempo, Chilega, né? Chilega, Twitter, vamos mandar um DM pro Chilega em mas live. Mas pode aceitar, ou, Luigi, o que é que esperem? Não, pode mandar aí, eu vejo daqui. Pode. Tá. Sharks não tem como, é bem um pão é que você vai pegar. C4. Sharks e a C4 passaram no qualifier. Bastante times bons no qualifier. Muito bom. Falta Tiburcio entrar. Curso?